salve, salve Smash Kang, também para mais um reactizado daquele JTEX, naquele modelo, naquele speak. Reactizada hoje aqui da música do Makine com Azevedo e o Bin Pitbull. Proteção é foda. Produção do Ajax. O bagulho já tá com 171 mil views em 22 horas. Segunda música da Main Street. Pô, soltou as duas. Eu acho que soltou a do MC Cabelinho junto com essa aqui. E é isso, não é à toa que vai ser a reactizada das duas hoje. Naquele modelo, rapaziada. Se você não assistiu, saiu aí agora há pouco. React da música do MC Cabelinho com o BG. Saudade Parte 2, música muito foda. Saudade Parte 2. É uma homenagem pro DG, que era um parceiro dos caras aí pelo jeito. E é isso, rapaziada. Escutem mesmo, o bagulho tá passando uma mensagem boa, muito foda. E produção do Ajax, a música tá com 171 mil views, 27 mil likes e 2.500 comentários naquele modelo. Bora lá, naquele speak. Sem eu acredito que tenha falado isso. O link da música vai estar na descrição. O link do banho também, se quiser dar aquela moralzinha, aquela força, segue nós pra fortalecer. Se não quiser, não tem problema. Só assiste aí. Só de estar acessando aqui já tá fortalecendo, dando aquela moral, certo? Na hora que acabar a música, eu comentei o que tu achou da música, o que tu achou do vídeo, o que tu achou do react. Bora lá da melhor forma. Makine, Fit Azevedo e Pitbull.
acabou? Oxi. Aí sim. Oxi, do nada o bagulho acaba. Ah, então, a música tava muito foda. E é isso, rapaziada. Reaxizado aí da música do Makine Azevedo, Bim, Pitbull. Makine quebrou muito, é um cara que eu não conhecia. Ou será que já? Não sei, já tem um react dele. Não lembro se aquela música, se uma música que eu reagi era dele. Enfim, mano, Makine quebrou muito. Chamou no refrão, né? Azevedo, Azevedo veio depois na dobra, na flowzada, muito boa. Entrou, nossa, tá maluco. E o Bim, tem o que falar, né? Menino quebra muito naquele modelo, naquele speak, rapaziada, da Main Street. Quebra demais. E é isso, rapaziada. Não é à toa que tá com quase 200 mil views em 24 horas. O bagulho tá naquele modelo, naquele speak, fica na cabeça. Flowzada muito bom, rapaziada. E é isso. Não tem muito o que falar, música muito boa naquele modelo, naquele speak Main Street erra nunca. E é isso, tem mais react no canal, se tá de bobeira, assiste aí, fortalece. Link da música vai estar na descrição se você quiser ouvir, link do meu Insta também vai estar lá. Segue lá pra dar aquela moral, aquela força pra nós. E é isso, rapaziada. Sem mais delongas, Makine, Fit Azevedo e Bim, música muito boa. Muito obrigado pelo acesso. Bebam uma água aí.